Pai do Senhor Jesus, meus queridos irmãos do canal Amor, Fé e Esperança. É isso aí, meus irmãos. Um pequeno vídeo aqui para vocês. Dá uma olhada aí, o lugar lindo e maravilhoso aqui, ó. Aqui é na cidade de Bananeira, no Brejo Paraibano, né? Que é Brejo Paraibano mesmo, Brejo puro, né? 100%, ó. Lugar lindo e maravilhoso, galera. Vemos aqui hoje à tarde aqui. Essa pequena reportagem aqui para vocês dar uma olhada aí. Do canal Amor, Fé e Esperança.